Hey! Salve pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Apenas Jogos. Como vocês podem ver, Last Day of June está gratuito na Epic Games. Essas são as especificações aí, se interessou e se você quer baixar. Então é isso aí, como sempre a Epic Games vem renovando e trazendo mais games aí pra gente jogar. Então se você pegou este vídeo na época que o game tá de graça, parabéns meu querido, você foi presenteado com mais um game top demais e gratuito. E se você pegou esse vídeo depois que já não está mais gratuito, não tem problema, clique neste link que estará aí abaixo e nos ajude também como criador. Lembrando aí que a minha tag de criador é GilPS3. É isso aí, GilPS3. Como vocês podem ver, é claro, eu não posso usar minha própria tag, né? E nem iria usar. Mas é isso aí, galera. Caso vocês queiram me apoiar como criador, não esqueça de colocar a minha tag aí, GilPS3. E fazer o pedido. Obrigado por conferirem mais este vídeo, espero que tenha sido muito útil para vocês. Aguardo vocês no próximo vídeo. O tutorial. Fui!